Somos seres atormentados pelas nossas próprias neuroses porque somos seres neuróticos e não sabemos lidar com os nossos desejos e sofrimentos. E é por isso que sofremos tanto o sofrimento neurótico. E como não sabemos lidar com os nossos desejos e sofrimentos, o que nos tornamos pessoas ressentidas. Pessoas ressentidas são aquelas de que, se eu sofro, o outro é culpado. Eu não estou sofrendo porque eu não sei lidar com os meus sofrimentos e com as minhas neuroses, não é porque eu não sei elaborar. Então é melhor botar a culpa no outro. Eu me torno uma pessoa ressentida. Então, como seres neuróticos, não sabemos lidar com sofrimentos, com desejos e ainda nos sentimos a última bolacha do pacote porque você jamais se faria sofrer.